É isso. Estou sem palavras. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, boa noite, boa tarde. Não sei a hora que você está assistindo esse vídeo, mas estamos aqui para um vlog nesse canal. Coloquei lá no meu Instagram pedindo, né, perguntando o que vocês têm assistido nesse período. E muita gente falou: Gabi, eu gosto de vlog. Vlog, assim, solto, sabe? Nada com nada. Então eu decidi fazer um vlogão, ou um vloguinho, não sei, nesse dia que se chama hoje. Porque esse é um dia que eu estou me levantando depois de alguns dias meio pra baixo, assim. Tava no meu período menstrual. E aí, sabe, TPM, essas coisas todas e etc. E aí, não fiquei muito bem, fiquei me arrastando, fazendo as coisas, meio obrigada. E aí, hoje foi o dia que eu falei, não, vou levantar. Então, já levantei, passei creme, passei protetor solar. Fiz a minha rotinazinha da manhã, que tava totalmente perdida nesses últimos dias. Ainda falta coisa, mas vou deixar pra lá porque eu quero gravar esse vlog. E agora eu vou comer uma comida japonesa que eu pedi ontem e sobrou. Vou comer e depois vou botar um papel de parede que quem me acompanha no story já viu. Já tô procrastinando colocar esse papel de parede, ó. Porque, gente, assim, a sensação que eu tenho, eu nunca coloquei papel de parede. Eu não sei se eu já falei aqui. Acho que sim, mas eu sou muito pouco prendada, gente. E eu fico vendo o pessoal pintando parede, fazendo essas coisas assim. E eu acho lindo, mas eu sou pouco prendada. E aí eu tô assim, sabe aquela procrastinação que você sabe que você tá procrastinando porque você está com medo de errar e desperdiçar o papel de parede que não foi barato? É essa procrastinação. Eu vou comer agora. E aí a gente vai conversando, vou botando papel de parede, vamos conversando e etc. Ah, se você gosta de vlog, não esquece de curtir pra me sinalizar se você gosta desses vídeos mais, assim, soltinhos. É, tô aqui às quintas-feiras, né, no canal agora, tô postando vídeo toda quinta-feira. O que mais que eu ia falar com vocês? Não esquece de me seguir nas outras redes sociais. Instagram, Twitter, vai aparecer aqui embaixo pra vocês. Se inscreve aqui no canal, já estamos chegando aos 600 mil inscritos. Uma outra coisa é que sexta-feira é dia de Afetos, meu podcast maravilhoso. Então, assim, se você não escuta o Afetos, eu estou te convidando a escutar o Afetos. Tá lá no Spotify. Acho que a minha boca tá meio branca, porque eu passei creme Nivea na boca. Eu vi essa dica lá com a Joyce Kitamura e eu tenho passado direto. E eu acho que tem ajudado muito na questão do lábio ressecado. Valeu, Joyce Kitamura, por essa dica. Já passei tanta coisa na boca pra tentar parar de escamar e etc. Olha só, a cara tá feia, mas essa comida é uma delícia. Tá feia assim também porque, né, ficou na geladeira a noite toda. Mas é muito, muito, muito gostosa. Acabei de comer e vim aqui, né? Não sei se vocês já viram. Vocês viram tudo a pé. Aqui tem essa parede. Tá vendo que tá dividida? Aqui tinha um painel. E aí eu tirei esse painel. Quando eu tirei, apareceu essa parede roxa. E é essa parede que eu quero tampar. Aí comprei esse papel de parede aqui. Eu acho que vai ficar bem lindo ali. Bem vibes do quarto. Eu tava aqui separando os materiais, né? Vi que precisava de uma fita de estilete. Minha mãe comprou esse esquadro aqui pra mim. Que é uma coisa que a gente precisa também pra fazer aqui. E aí, minha gente, quando tava tudo separado ali pra botar o papel de parede, o que eu lembrei? Lembrei que eu não tenho escada. Ai, caraca! E agora, hein, minha filha? Acho que eu vou ligar lá na portaria pra saber se o porteiro me empresta uma escada. Porque o pé direito aqui é alto, tá vendo? Vamos de mudanças, vamos. Calma aí. Vou ligar lá. Oiê, boa tarde, tudo bem? É, deixa eu te perguntar alguma coisa. Tem uma escada aí? Você poderia me emprestar? Tem? Ai. Peguei a escada, higienizei a escada já, parte dela, né? E agora vamos aqui às instruções, ó.
Vem um manual aqui de aplicação. Meu vizinho tá fazendo obra desde o primeiro dia de isolamento. Caraca, tem que ter paciência. Mas vamos tentar. Vamos lá. Manual de aplicação. Certifique-se se a parede encontra-se sem rachaduras, pontos de bolor, umidade ou áreas com pinturas descascadas. Assim, áreas com pinturas descascadas tem, rachadura não tem, mas também não tá lisinho. Então, mas eu não vou mudar nada disso. Ok. Antes de começar a aplicação, limpe bem a superfície com um pano seco. Vou pegar um pano lá pra limpar. O que mais? E eu odeio limpar a parede, porque faz aquele barulho assim que me deixa toda arrepiada. Enfim, remova aproximadamente 15 centímetros do adesivo e dobre-o. Não entendi essa parte. Ah, não. Alinhe o papel de parede adesivo com o topo da parede para fixar. Utilize fita crepe. Remova aproximadamente... Gente, não tô entendendo já essa parte aqui. Aproximadamente 15 centímetros do adesivo e dobre. Inicie a colagem do papel de parede pelo topo em movimentos verticais. Retire a fita crepe conforme for colando o adesivo. Remova a película feltro para os acabamentos. Para fazer o acabamento do rodapé, utilize a régua com base e corte com estilete. Como base e corte com estilete. Gente... Ai, gente, ai, depois eu vou me mudar mesmo. É só pra tirar essa parede roxa que sempre aparece nos meus stories. Vamos lá. E aí eu tô preocupada. Porque ali, ó, tá vendo? É diferente. E aqui nessa parede, ela tá cheia desses buraquinhos aqui. Eu vou limpar só. Vou passar um pano e seja o que Deus quiser. A linha, na verdade, eu já tenho, né? Será que eu vou precisar da fita crepe? Vou buscar um vídeo aqui no YouTube, que é a melhor coisa que eu faço, pra ver se tem alguém fazendo aqui esse tutorial. Eu acho que eu entendi. Então vamos lá. Quando isso é baiola, ó, só no mole. Deixa eu mostrar. Olha só. Olha a cara dessa cachorra. Deixa eu mostrar você, meu dengo. A rainha dos meus vlogs. Acabei de ver aqui que eu vou ter que tirar essas coisinhas aqui, ó. Esses que estão mais pra fora, tá vendo? E esses negócios aqui de TV também. Ainda bem que tem essa ferramenta aqui que minha mãe deixou aqui. Caralho, não sai. Botar vocês aqui. Depois de ver o vídeo, eu achei melhor começar por aqui, por esse lado aqui. Melhor do que começar por aquele. Só que eu tô na dúvida se eu faço esse cantinho aqui, tá vendo? Esse cantinho, ou se eu não faço. Eu acho que eu não vou fazer, acho que só vou fazer daqui pra cá, porque esse canto aqui vai me dar muito trabalho pra fazer, gente. Tô achando melhor começar como se fosse a parede, fosse só isso aqui. Se não era pra ser assim, vai ficar sendo. Vai ser o estilo do quarto. Agora. Então, limpei a parede. Achei que já ia começar. Mas não foi dessa vez, porque, cara, muito complicado. Eu achei que começava já dessa parte aqui, e era só eu colocar ali em cima, mas não. Assim tá de cabeça pra baixo, porque essa bananeira é pra cima. Então eu vou ter que abrir, ele todo. Nossa, que complicação. Tem que abrir ele todo, e aí botar lá a parte de cima, lá do outro canto. Não entenderam nada, né? Nem eu. Eu sabia, por isso que eu não queria começar, porque eu sabia que ia ser complicação esse negócio. Gente, colei o primeiro pedacinho lá em cima, colei errado já. Mas eu tô suando. E tô com um leve medo de não caber em tudo. Olha as imagens ali em geral que vocês vão perceber o que eu tô falando. Eu acho que só tem dois. Deixa eu botar. Gente, comprei errado mesmo. Comprei o tamanho errado. E aí agora eu vou começar pelo roxo, que aí eu tiro o roxo.
Esse outro lado aqui, depois eu vejo o que que eu faço. Vamos lá. De chorar é grande, mas vamos sorrir, né? Vou fazer uma parede pós-moderna. Não, não vou deixar esse fio aqui no meio. Vou fazer assim, ó. Vou colocar, vou trazer esse mais pra cá. E ali no canto, seja o que Deus quiser, né? Vou inventar, assim, alguma coisa. Vou cortar as beiradinhas ali e vou colocar ali no canto. Não sei o que farei. É isso. Estou sem palavras. Olha, olha, olha. Olha, eu já vou mostrar o resultado pra vocês. Mas eu tô tão cansada que eu vim fazer um chá. Sim, agora eu sou uma mulher que toma chás. Criei esse hábito na quarentena. E aí vou tomar um chá, assim, pra ver se eu tranquilizo, porque fiquei nervosa, até suei. Outra coisa que eu queria falar, e que eu ainda não falei, é sobre agenda. Não sei se vocês estão usando agenda, depois que tudo mudou e tal, só que eu queria incentivar, estimular vocês, deixa eu sair aqui, estimular vocês a... calma aí, segredo, segredo, segredo. Estimula vocês a usarem a agenda, sabe? Agora eu vou sentar aqui e vou marcar as coisas que eu já fiz e as coisas que eu ainda tenho pra fazer no dia. Porque, eu não sei se vocês têm essa impressão, não sei se vocês têm essa impressão, mas às vezes chega assim na metade do dia e eu tenho a sensação que eu não fiz nada. Tá, às vezes a gente não faz o que a gente deveria fazer, mas... às vezes a gente já fez outras coisas, muitas outras coisas. Então é importante, pra mim é muito importante fazer essa marcação. E eu falei mais cedo, né, sobre rotina e tal. Eu fico muito prejudicada. A minha ansiedade, ela piora muito quando eu ignoro, principalmente, a parte da manhã. A rotina da manhã, assim, sabe? Eu não sei se já apareceu alguns trechos, mas... o ideal pra mim é levantar, fazer alguma atividade, algum alongamento, yoga, que seja. E aí depois faço alguma meditação. Eu tenho praticado o Ho'oponopono, acho que é assim que fala. Eu vi uns vídeos na internet, li um livro e achei interessante começar essa prática. Normalmente a minha sequência é... eu faço yoga e aí depois, só pra dar uma acordada assim, um exercício bem rápido, de no máximo 10 minutos. Depois eu gosto de escrever antes de meditar, porque eu acho que o exercício da escrita, ele ajuda um pouco a eu esvaziar a mente, principalmente quando eu tô ansiosa. Aí escrevo, depois faço alguma meditação, Ho'oponopono, ou alguma afirmação positiva, etc. Leio a Carta da Vida, pra quem tá totalmente fora da Carta da Vida, eu já falei sobre isso em vários episódios do Afetos, meu podcast. Mas é uma carta aqui, eu vou deixar o link aqui embaixo de como fazer. E eu gosto de ler de manhã, porque eu me sinto motivada. Pra chegar nesse futuro, eu sei, tem gente que... ai, nossa, não é lei da atração nem nada disso. E eu não acho que as coisas se resumam em positividade. Mas acho que, principalmente em tempos tão difíceis, é bom a gente ter uma projeção, sabe? Uma projeção positiva da vida. E aí é de manhã também que eu gosto de ler e de me exercitar, malhar. 8 horas eu gosto de malhar e aí depois eu começo a trabalhar normal. Eu tô usando esse planner digital, mas, por exemplo, tá vendo? Aqui tem as minhas... eita! Aqui tem a minha rotina da manhã, e aí eu já posso marcar aqui, ó. Escrever 10 minutos, escrevi. Exercício abdominal ainda não fiz. Exercício da Kátia é aquele exercício de... qual o nome, gente? Pompoarismo, que eu tô fazendo o curso. Ho'oponopono. Afirmações positivas, Carta da Vida. E aí depois que editar o vídeo eu vou malhar e fazer 30 minutos. Aí aqui, ó, tá vendo as coisas que eu tenho pra fazer ainda.
Introdução, aí tem um negócio que eu queria lembrar pro vlog, editar e etc. E postar. Aí no sábado eu gosto de dar uma olhada na agenda, porque eu acho que isso tira a sensação dessa coisa de todos os dias estão sendo iguais, sabe? E aí eu recomendo, assim, se você tá meio que muito ansiosa e tal, tenta colocar um esqueminha assim de como vai ser o seu dia seguinte, mesmo que tenha poucas atividades, porque você tá desempregado, não sei, desempregado, mas tenta planejar o dia seguinte, porque isso vai facilitar, vai esvaziar um pouco sua mente. Agora vamos lá no quarto pra mostrar pra vocês como ficou. Ó, eu fechei ali pra vocês verem. Ficou assim. Esse quarto tá perfeito, tá maravilhoso. Coloquei esse quadro que comprei na África do Sul. Essas fotinhas com as minhas amigas, com a minha família. Aí tá. Eu tirei a mesa daqui, né? No outro vídeo tava essa mesa. Agora vamos lá pro papel de parede, né? Então, esse espelho eu coloco ele meio de ladinho assim, porque na hora da foto me facilita. Porque eu gosto que apareça o fundo aqui da varanda, porque eu acho que é um fundo bonito. Mas ao mesmo tempo, se ele fica de frente ali pra varanda, eu fico contra a luz. Papel de parede ficou assim, ó, no escuro, nas fotos vai ficar perfeito, muito melhor do que a parede roxa. Porém, eu tenho que comprar também eu tenho que comprar um negócio aqui, né? Pra esse jarro, pra esse vaso. Porém, todavia, entretanto. Ai, gente, eu fiz mó gambiarra. O que sobrou ali embaixo, eu botei dois assim no cantinho. E aqui não tem mais. É isso, né, meus amores? Mas com a porta aberta, quem verá isso? Ninguém verá. Então, assim. Tá melhor do que com a parede roxa. E aí, me digam o que vocês acharam, se gostaram. Se gostaram do vídeo também. O acabamento ficou perfeito? Não, não ficou. Ficou com um monte de. Algumas partes ficaram. Calma aí. Tá vendo? Ficaram assim, ó. Ficaram também. Ficaram meio enrugadas. Ai, gente, mas sério, eu não vou me estressar. É a vida, né? Só de a gente estar vivo já tá bom. Vivo com fundo novo, já tá tudo certo. Não sei o que aconteceu. Eu ainda vou medir esse papel de parede, porque, caraca, eu tô achando muito estranho ter sobrado tanto. Será que eu medi tão errado assim? Gente, não é possível, não é possível. Enfim, é isso, vídeos. Se gostaram, não esqueçam de curtir, de se inscrever aqui no canal, comentar o que vocês acharam dessa saga. E não, ninguém vem aqui me falar: ai, Gabi, você não mostrou detalhes, você não ensinou. É claro que eu não tenho nada pra ensinar. Não sei se vocês perceberam, mas deu errado. Então não venha com isso. Eu só vim assim fazer um vlog, tá bom? Um beijo. Tchau, tchau, até.